porém vitoriosa do Monção. São apenas 3 derrotas, né? Vai a bola na direita, chegada boa do Pelotas! Rebote! Fez o milagre, goleiro, a bola sobrou! Olha a chance do Pelotas! Gol! Do Lobão! Aos 26 minutos do primeiro tempo de partida! Depois de um verdadeiro massacre na área do Monção, de um milagre do goleirão Gabriel, a bola sobrou para o Tony Júnior, ele teve mais do que uma chance, você vai ver aí no replay, a bola que vem do Léo, o chute, defesa no Gabriel, aí tem o rebote de novo, Gabriel sobrou no Tony Júnior, uma, duas vezes, ele não teve dúvida, uma paulada para o fundo do gol, para abrir o placar, para a festa do torcedor na boca do Lobo, não tem jeito, tá feito, 1 para o Pelota, 0 para o Monção.